A Disarte Marcenaria, com 24 anos de tradição em Campinas, se destaca por concretizar os sonhos dos clientes com dedicação total, desde o design até a entrega de móveis de alta qualidade. O pai da Mônica era marceneiro. Ela conta que nasceu e cresceu no meio da serragem. O marido dela, comerciante. Foi o encontro ideal para dar início à história da Disarte em Campinas. Isso há 25 anos. Ao longo do período, muitos processos mudaram, desde o chão de fábrica até o escritório. E eu não estou falando apenas da inserção da tecnologia, mas da divisão da mão de obra no passo a passo da marcenaria. Foi quando foram implantados setores diferenciados e especializados aqui na empresa. Entendeu que distribuindo os processos, treinando as pessoas nas várias etapas que o móvel percorre aqui dentro, a gente conseguiu ter qualidade, mas aumentou muito o número de produção. Então, uma produção que a gente tinha de 120 mil, em um ano ela dobrou. Sempre de olho na qualidade, sempre de olho nos tempos. A Disarte oferece aos clientes projetos em compensados, MDF, além de pinturas especiais, trabalhos em verniz. As parcerias com arquitetos da região fez com que a qualidade dos serviços ultrapassasse o limite de Campinas. Sim, hoje a gente trabalha no litoral, muito em São Paulo, nas cidades aqui da região, em Minas Gerais, a gente está com uma pousada lá fazendo. Então, a gente não tem limite, né? Claro, eu não consigo despachar um móvel daqui para a Bahia, uma equipe daqui para a Bahia, porque tudo isso é muito, tem um custo muito alto. Mas as cidades aqui da região onde a gente consegue, a gente atua, sim. Toda a engenharia de produção faz parte do projeto executivo da Disarte, que vai desde a medição, passando pela aprovação do cliente e pré-produção. Oferecer esses serviços otimiza os processos aqui na fábrica. E, claro, a entrega do material. Tecnologia presente em todo o processo de execução e comprometimento, tanto com os produtos, colaboradores e clientes. Um trabalho para, acima de tudo, honrar a história do pai da Mônica, da Disarte, e ressignificar a marca. As pessoas que trabalham com a gente sabem o que a gente espera. Ainda que ela não seja, que essa cultura de qualidade e de comprometimento, que a gente não tenha ela escrita, ela é vivida hoje.